Olá, sejam todos muito bem-vindos. Hoje trataremos das artes plásticas da segunda geração do modernismo no Brasil, dando um ênfase em especial ao Sr. Cândido Portinari. Quando pegamos essa parte da pintura brasileira que vai de 1930 a aproximadamente 1950, percebe-se que ela tem uma tendência muito parecida com a literatura, com a prosa de ficção dessa geração, que é uma tendência realmente social, uma tendência social, uma tendência politizada. Neste momento, a arte plástica e a literatura parecem andar na paralela. Nós teremos, por exemplo, alguns grupos, como o Grupo Santa Helena, que veremos depois, um dos grupos bem interessantes que surge nesse período, bastante eclético e com muitos traços autodidata, que realmente nortearam um pouco a pintura dessa geração. Mas o nosso foco hoje será no senhor Cândido Portinari, de tendência italiana, que nasceu em Brodowski, no interior de São Paulo. Portinari começou a ter seu destaque desde os 10 anos, com um desenho despretensioso que ele fez do maestro Carlos Gomes, que tinha num verso de uma carteira de cigarro. E aí perceberam que o menino tinha realmente talento para a arte. Aos poucos ele foi começando a ser matriculado em cursos de arte, aquela coisa toda, e foi se destacando, suas peças foram ganhando prêmios, de repente ele está na Europa, e olha que curiosidade, é lá do velho mundo que ele descobre a sua cidadezinha do interior de São Paulo, onde ele diz, olha, quando eu vou pintar o fulano de tal, vou pintar cenas tais. Então essa realidade simples é a cara do Portinari. Ele se utiliza muito de influências, não só do expressionismo, com linhas muito fortes, marcantes, mas também do cubismo e um pouquinho, muito sutil, do surrealismo. A tendência de perspectiva de Portinari, ela não se dá no campo da linha horizontal, mas se dá no campo da linha vertical, como o senhor Henri Matisse, lá do fuvismo das vanguardas artísticas europeias. Assim, quando uma figura está distante, ele faz uma imagem pequena. E quando a figura está próxima, ele faz uma imagem maior. Então, em Portinari, nós não temos essa perspectiva tradicional. Nós estamos no modernismo. E o modernismo quebra o tradicionalismo. Por isso ele faz esta verticalização, que é muito interessante em sua pintura. Na primeira tela, por exemplo, Mulher do Pilão, eu queria que você percebesse as linhas entre os dedos, as linhas do contorno que formam esta mulher. São linhas muito grossas, muito marcantes. São traços expressionistas, dando a ideia do sofrimento de uma mulher calejada pelos anos. Ela sentada no sentido de impotência, com a mão aqui sobre o rosto, como quem está meio a chorar. Então, é este sentimento de impotência, de sofrimento, de trabalho, de anos árduos que ele tenta passar nesta tela. Já em Catequese, ele vai buscar um outro traço que é bem característico dele, a história do Brasil. Portinari não apenas pintou, por exemplo, seus tipos regionais brasileiros, mas pintou traços de nossa história. E aqui, em Catequese, observe que os barcos vêm do mar, por isso essa simbologia do azul. Todos os jesuítas, sem exceção, estão vestidos de azul. E a proporção que eles vão catequizando os índios ou o gentil brasileiro, ele também vai ficando em azul. Tem algumas personagens, alguns indígenas, como notamos aqui, uma mulher bem ao centro, que ela não tem um rosto, o que dá a ideia de uma generalização que aconteceu no Brasil. Já essa série, essa tela é fruto da série Os Retirantes, Criança Morta, nota-se o traço expressionista marcante. Primeiro, pelo ambiente sombrio, obviamente. Segundo, uma outra característica que é bem típica do expressionismo de Portinari, é como se ele cria o efeito de como se ele tirasse a pele do personagem e você visse apenas a musculatura dura e ressequida. Nós temos, de certa maneira, uma pietá do interior brasileiro. Aqui a mãe com o filho morto. O sentimento de impotência, o choro.
E eu queria que observassem as lágrimas tanto da menina à sua esquerda como a mulher à sua direita. As lágrimas, elas são grandes, o que dá e reforça esse traço expressionista. Nesta tela e na seguinte, nós temos aqui uma denúncia fortíssima de aspecto não só social e econômico, mas principalmente histórico. Por exemplo, em Lavrador de Café, note para a atenção para os membros do personagem. Braços inchados, pés inchados, são características do Portinari. Ele fala do negro, o negro que sustentou o Brasil durante 3 grandes ciclos econômicos: o açúcar, o ouro e o café. E que não ficou com nenhum desses momentos aqui, com nenhum dinheiro destes ciclos econômicos. É este negro que está bem aqui, destocando, preparando para o plantio, que destoca, planta, colhe, ensaca, bota no trem. Ele faz todo o processo e não fica com o dinheiro. Na tela seguinte, café, que inclusive ganhou um prêmio, você percebe a continuação do processo. Ele faz de forma triangular, pontiaguda, a plantação de café com suas leiras. E aí ele trabalha nessa ideia de perspectiva, como falamos, à la Matisse, botando imagens pequenas e um pouco maiores para dar essa ideia de distanciamento ou proximidade. Ao nosso esquerdo ao lado, temos, por exemplo, o feitor. E as figuras, elas são figuras anônimas, carregando os sacos de café. Então é o negro que sustenta esse Brasil economicamente e que infelizmente não ficou com nenhum centavo desse processo. O Brasil, quando a ONU inaugurou sua nova sede em Nova York, ele pegou e deu para a ONU um presente, que foi este painel Guerra e Paz do Sr. Cândido Portinari. O painel tem 14 metros de altura por 10 metros de largura, cada uma das peças, são 2 peças. Na época, Portinari estava doente e o médico disse que ele teria que parar de pintar por conta dos metais pesados que tinha nas tintas que ele utilizava. Ele disse, olha, se você não parar de pintar, você é um imorto. E Portinari respondeu na cara do médico, doutor, se eu parar de pintar, eu já estou é morto. O processo aqui, esse trabalho foi muito longo, foram muitos estudos. E aí, obviamente, começou o trabalho. Dentro deste processo, você nota, por exemplo, que nos painéis Guerra e Paz, ele vem buscar a vida simples do interior. No painel, por exemplo, Guerra, notamos tons de azuis mais escuros, mais sombrios. Ele pega a realidade interiorana e mistura com aspectos universais. Por exemplo, nós temos aqui 4 vaqueiros, que são os 4 bestas do Apocalipse. Note que um deles é o amarelo, que é exatamente a besta da morte. Há muitas figuras com as mãos espalmadas para cima, vermelhas de sangue. E observemos também a quantidade imensa de mulheres com seus filhos mortos, que são as inúmeras pietás, mulheres que estão com a mão sobre a visão, sobre o ouvido, mulheres que estão chorando. E veja que não há em nenhum momento alguém atacando outra pessoa. A ideia que ele passa neste painel é simples, que a guerra não é obrigatoriamente o ato de atacar, mas ela também reflete a opressão que alguns países podem exercer em outros. E aí você tem a paz. Notemos cores mais amenas, mais suaves. Aqui você tem brincadeiras no interior, o menino brincando de cavalinho, o outro pai com o menino aqui na cacunda, como se diz popularmente nas zonas rurais, homens brincando de quebrar o pote, o coral de meninos e meninas. A paz não é a ausência da guerra, mas é a harmonia entre os povos. O recado passado pelo Sr. Cândido Portinari é simples. O papel da ONU é evitar a opressão de países sobre outros e promover a harmonia. O painel foi mostrado na época, no Brasil, depois foi para lá. O Cândido Portinari, ele era um homem de tendência de esquerda política, na época já tinha se desfiliado do PCdoB. E aí a sede da ONU chegou e disse assim, o consulado disse assim,
olha, nós vamos liberar o passaporte se você nos der por escrito um texto que você não tem mais nada a ver com o Partido Comunista. Ele realmente não tinha. Mas isso é uma questão de princípios, de ética. Ele disse, não, não vou me submeter a esse tipo de exigência, um tanto quanto humilhante. E, por isso, infelizmente, o Portinari viu sua obra ir para os Estados Unidos e nunca mais chegou a vê-la. 50 anos depois, elas voltam ao Brasil para uma restauração. Teve uma exibição por São Paulo, Rio de Janeiro e Belo Horizonte, depois por alguns países europeus, e aí retornou para a sede da ONU. Então, até hoje, esses painéis, eles chamam a atenção, eles representam a maior obra do Sr. Cândido Portinari. E por falar em painéis, aqui um painel histórico, chegada de Dom João VI ao Brasil. Ele está chegando na Bahia. Veja que ele desembarca primeiro na Bahia, ele para na Bahia primeiro, para depois ir ao Rio de Janeiro. Notemos que a comitiva é imensa e há um Dom João muito interessante, porque ele, embora com aquela cara fechada de senhor, né, um monarca, as cores que representam ele e grande parte da comitiva é o amarelo. E sabemos muito bem que o amarelo é a ideia do medo. Dom João VI saiu fugido de Portugal com medo de Napoleão Bonaparte. Observe como ele regionaliza as tropas à nossa direita. Homens com cartucheiras, como se fosse aquela coisa tipicamente regional. E aí nós temos as autoridades não só eclesiásticas, como as autoridades políticas. De todos os personagens que estão neste painel, apenas um personagem olha para nós, como quem nos inserindo nesta realidade, que é uma baiana que está bem no canto esquerdo. Primeira missa no Brasil. Aqui temos tendência cubista expressionista marcante. Mas, para entendermos isso, percebemos só uma coisa. Aqui nós temos paráfrases. O primeiro texto que tratou isso foi a Carta de Caminha. Na sequência, nós temos uma tela do Vitor Meirelles, que retrata a primeira missa no Brasil. Então, a tela do Vitor Meirelles foi feita em cima de quê? Da Carta de Caminha. E aí, depois, na sequência, você tem a tela do Sr. Cândido Portinari. Ora, há uma diferença gritante entre o espectador, o ponto de vista de quem está na tela. Por exemplo, vamos aqui observar a do Vitor Meirelles. Quem está na tela possivelmente seja um índio, porque ele está tão distante que ele está além, melhor dizendo, das árvores onde os índios estão aqui observando a missa. Quando você vai para o Cândido Portinari, você nota que o eu que está presente, e é o ponto de vista, está bem próximo da cruz. Então já não é um indígena, é um elemento português, mas tão próximo que ele não consegue nem olhar a cruz inteira. Falta-lhe um pedaço. Então, ele muda o ponto de focalização, aproxima os personagens, dando esse detalhe de contrição deles neste momento. Temos aqui uma tela que ela chama bastante atenção, ela trabalha um aspecto histórico religioso da vida de São Francisco de Assis. São Francisco deve se despojando das vestes. É exatamente no momento em que São Francisco está no tribunal com o pai, e o pai disse, olha, eu não reconheço mais você como filho. E ele tira todas as roupas e diz, pois pegue, nem o seu sobrenome eu quero mais. Então, neste momento, São Francisco está com a mão levantada porque a ideia de que é ele que está falando. Já há uma auréola em torno da cabeça dele, já indicando que neste momento temos a presença da santidade, enquanto que ao redor você tem vários grupos que ficam tanto quanto assustados com a ação enérgica de São Francisco. São Pedro e o Galo. Mais um tema histórico e, obviamente, também religioso. Não esqueçamos que o Cristo, na última ceia, disse que Pedro o negaria antes do galo cantar 3 vezes. E aqui está essa cena. Por isso que o galo toma a frente.
ele é, de certa forma, o protagonista, enquanto Pedro fica por trás. Notemos que, além dos traços expressionistas do galo, que parecem estar muito bem determinados, principalmente pelo olho em forma de losango, aí temos um toque cubista, nós temos um rosto de São Pedro amedrontado. Não só imerso na escuridão, mas os traços amedrontados, arrependidos, como quem diz, realmente, eu não tive coragem de dizer que conheci aquele homem. Então, ele foca não na reação do santo, mas ele foca na fragilidade humana. Aqui, a realidade social brasileira, mulher com criança. Notemos, por exemplo, que o traço cubista ele é muito interessante na formatação do corpo dos dois personagens, mas o inchaço é bem típico do expressionismo. As personagens estão próximas de nós, daí o tamanho delas, né? E veja como ele formata o morro. Ele formata o morro de uma forma que lembra o aspecto triangular, dando essa ideia de distanciamento. Notemos também que há um predomínio do marrom na tela. A terra, a falta de saneamento básico, de calçamento e de tantas outras coisas. Mas o marrom também de nossa mulatice, que faz parte de nossa formação enquanto brasileiros. Festa de São João, as festividades populares, o dia a dia, o cotidiano, fizeram parte da obra de Portinari. E exatamente das personagens mais simples. Portinari teve essa sensibilidade de mergulhar no âmago da simplicidade brasileira. E, em especial, claro, nos seus costumes, festas e Domingo no Morro, fechando aqui. Ele fez a mesma coisa de Mulher e Criança, ele fez um morro trabalhando o aspecto triangular, criando aquela perspectiva de matiz, como falei, onde as figuras menores dão a ideia de realmente estarem distantes e as maiores mais próximas. Há toda uma forma desordenada na colocação das casas e dos elementos, dando a ideia de uma falta de um planejamento, além da simplicidade do cotidiano das pessoas. Na próxima aula, nós continuaremos a segunda fase do modernismo no Brasil, trabalhando não apenas o Grupo Santa Helena, mas outras tendências que marcaram este momento, tá? Um grande abraço e fiquem com Deus!